Oi, gente, eu vim com mais uma dica para vocês, tá? Tô gravando esse vídeo aqui. Vocês vão ouvir no fundo meu marido tossindo, né? Porque ele tá com a tosse brava. Então, eu vi na internet e vou testar. Vamos ver se vai valer mesmo, né? Esse xarope de cebola. Diz que é bom para tosse, é adstringente também. Diz que ajuda. Ó, tá vendo? Então, diz que ajuda um tanto de coisa. Eu vou fazer, vou testar e vou ver se vai valer mesmo, tá? Então aqui, olha, tá, é a cebola, simplesmente, vocês viram eu cortando aí no início do vídeo? É a cebola e açúcar, só isso, é o melado, né, com a cebola. A própria cebola vai soltar uma água e depois a gente vai utilizar um copo e meio de água, depois se tiver saído bastante água da cebola, tá? Então tá aqui a cebola e eu vou colocar açúcar e nós vamos mexer. Vai sair um pouquinho de água da própria cebola e vai misturar com melado. É xarope de cebola. Tem um xarope de beterraba também, mas eu não tenho beterraba aqui, senão eu faria, que eu sei que é muito bom também. Então tá aqui, olha, a cebola. E nós vamos colocar a açúcar. Coloquei meia caneca dessa de açúcar. Se for achar que for pouco, eu coloco mais. Eu acho que vai ser pouco. Vou colocar mais um pouco de açúcar, vai inteirar, no caso, essa xícarazinha amarela minha inteira. Vou colocar mais e nós vamos mexendo aqui, que vai sair a água da cebola e vai formar o melado. Depois vou colocar um copo e meio de água. E depois nós vamos coar, tirar, né, a cebola, que vai ficar molinha depois. E aquele líquido que sobrar vai ser o chá. Agora a gente vai acrescentar um copo e meio de água e deixar por uns 10 minutos aqui mexendo para finalizar. Um copo e meio de água e mexer até dar fervura, uns 10 minutos. Já tá pronto, gente. Agora eu vou desligar e vou deixar esfriar, tá? Para poder passar na peneira e tirar essa parte toda da cebola aqui, ficar só o líquido. Aí eu mostro para vocês. Bom, gente, agora que já esfriou, eu vou coar para tirar essa parte aqui, né? Para tirar essa cebola, tá bom? Aí você vai coar e o líquido, esse líquido amarelinho tá ficando aí é o xarope, tá? Aí é só espremer bem assim, ó, pra ver ele caindo. Tá aqui, gente. Coloquei nessa vasilha de vidro pra vocês verem melhor. Ficou bem amarelinho, tá vendo? O xarope feito de cebola. Vocês viram que meu marido tava tossindo bastante, né? Já dei 3 colherzinhas para ele, esperei esfriar, né? Dei 3 colheres para ele e vou dar durante esse dia inteiro as 3 colheres desse xarope. Vamos ver se vai funcionar. Ou eu gravo um outro pedacinho para vocês falando o que que eu achei, ou eu faço uma outra resenha, ou então eu deixo anotado aqui o que que eu achei, se valeu, se não valeu, eu vou tampar e deixar na geladeira para ficar geladinho. Mas olha, deu super certo eu fazer, né? Vamos ver se vai funcionar. Se vocês gostaram, gente, não se esqueça de me ajudar aí. Deixa aquele like maroto, comente, compartilhe, tá? E se inscreve no canal para acompanhar as novidades. E não se esqueçam que todo dia, às 8 horas da noite, tem vídeo aqui no canal para vocês. Um beijão, fique aí com o meu xarope de. Só vou falar alho, meu xarope de cebola. E quem tiver dica aí pra tosse também, pra gripe, dicas caseiras, passa pra mim, que eu gosto muito dessas coisas, tá? Beijão, até o próximo vídeo e tchau, tchau.